tão orgulhosa de você. Precisamos discutir o conselho. Nunca tivemos bruxas jovens no conselho, mas a Queen e a Zoe merecem um cargo importante para poder diferenciá-las. O que você acha? Eu começaria dizendo a elas que ser uma autoridade requer decisões difíceis para o bem maior. Elas amadureceram tanto, acho que podem dar conta. Eu estava falando de você. Eu? Você tem todas as chances de ser a mãe suprema que esse clã já teve. Para! Eu vou te dizer uma coisa. Sua modéstia de bom gosto está fora de moda, então pare com isso. Graças a você, estamos entrando em uma nova era. Você plantou suas sementes, mas para colher sua colheita, você terá que limpar os laços do passado. Miro, você sabe que eu adoro as suas metáforas, mas não faço ideia do que você está falando. Eu estava falando de mim. Nós sabemos o que acontece com uma bruxa que machuca gravemente a outra. Espero que não esteja sugerindo. Não estou sugerindo. Estou insistindo. Você quer ser queimada na fogueira? Outra vez? Minha vontade não importa. O início do seu glorioso reinado e a última coisa que você precisa é de um escândalo. Eu matei e devo pagar por isso. Agora, antes que a notícia vaze e você tenha que pagar pelos meus erros. Pare de falar. Eu não ouvi isso. Eu não ouvi. Me escute, querida. Agora que está no comando, o trabalho da minha vida está se cumprindo. Eu cometi muitos erros dolorosos na minha vida. E quero que minha morte tenha significado. Não! De forma alguma. Você era minha mãe. Minha mãe de verdade. Do jeito que prometeu que seria. Eu não posso fazer isso sem você. Você é forte, minha querida. Tudo o que você faz ou diz ondula por todo o clã. Eu não aguentaria. You could be my silver spring, blue-green colors flashing. I would be your only dream. You shining autumn, ocean crashing. Don't say that she's pretty. Did you say that she loved you? Baby, I don't wanna know. Na falta de um conselho, e como suprema atual deste clã, eu decreto pelos assassinatos de nossa irmã Cicely Pembroke e do nosso colega Quentin Fleming, que você, Melrose, não, seja então condenada à morte na fogueira. Oh, Dani, minha querida filha, eu nunca estive tão orgulhosa. Suas últimas palavras. Apenas uma.